tudo da Canção Nova em um só lugar. Canção Nova Play. Olha o leão aí, gente, imposto de renda. Vamos conversar sobre isso, tirar todas as suas dúvidas? É muita dúvida, né? Tem pouca gente já que cumpriu o seu dever. Ser cristão também é cumprir o seu dever de cidadão. Vamos lá declarar o imposto de renda. E o Manhã Viva quis ajudar você a tirar suas dúvidas. É um monte de papelada, tem um monte de gente que tem dúvida. Só não pode deixar de cumprir o seu dever de cidadão, tá certo? Então nós vamos começar o nosso bate-papo com Vera Santos. Ela é delegada do Conselho Regional de Contabilidade e também diretora da Valecom. Muito bem-vinda, bom dia, obrigada por ter aceitado o nosso convite. Por favor, fique à vontade, a casa é sua. Vai chover de pergunta, viu, Vera? Eu espero, né? Todos estão em dúvida, muitas dúvidas, casos específicos, casos gerais. E nós estamos aqui para contribuir, Renata. Vamos começar com os casos gerais? Vamos. A pergunta é sempre quem precisa contribuir. É isso aí? Quem é obrigado a contribuir com o imposto de renda neste ano? Muito bem. Quem obteve rendimento tributável acima de R$ 28.559,70... Presta atenção, hein, gente? Vamos anotar. Olha, um bloquinho, tá? Caneta e papel na mão. É isso aí. E também quem teve rendimento isento acima de R$ 40.000. Rendimentos isentos são vários, né? Nós podemos aqui citar um, que é quem teve saque do fundo de garantia, por exemplo. É um rendimento isento. Quem recebeu herança, são rendimentos isentos. Depois a gente pode até detalhar um pouco mais. Quem teve operação rural acima de R$ 142.000, é um rendimento que está obrigado à declaração. E aquela pessoa que vendeu imóvel? Vendeu um imóvel que teve um custo menor e vendeu a um custo maior, que nós chamamos de ganho de capital, está obrigado a declarar o imposto de renda. Então, são vários aspectos que envolvem. É lógico que no detalhamento são muitas as informações, não é, Renata? Mas, basicamente, são essas pessoas. E, por último, eu gostaria de destacar quem tem a posse de imóveis acima de R$ 300.000. Então, são imóveis, são bens, dinheiro em poupança, enfim. Quem tem a posse acima de R$ 300.000 também está obrigado a declarar o imposto de renda neste ano. Quem veio morar no Brasil também precisa declarar? Sim, precisa declarar também, né? Recebeu a nacionalidade brasileira, também precisa fazer a declaração. E quem sai do Brasil também precisa comunicar, é importante esse ponto, né? E a gente está falando também para um público que é missionário, né? O pessoal católico que sai às vezes até em missão, precisa também declarar. Saiu do Brasil, chegou no Brasil, tem que declarar. Tem que declarar. Precisa comunicar que saiu, precisa dizer que saiu de forma definitiva, acima de 12 meses, e precisa declarar quando retorna também. E o que, que são rendimentos tributáveis, Vera? Veja, nós temos... Antes de você responder, eu quero convidar você a mandar, enviar suas perguntas, suas dúvidas. Aproveite, nós estaremos com a Vera aqui e daqui a pouquinho também com o Lúcio Rangel. Ele é especializado em ética e direito, vai tirar todas as nossas dúvidas também. @ManhãViva, você já sabe, são nossas redes sociais. Envie as suas dúvidas que nós vamos responder, tá bom? Muito bem, Renata. Rendimentos tributáveis. Os rendimentos tributáveis são aqueles que você... por exemplo, quem recebeu aluguel. Aluguéis são rendimentos tributáveis. Quem recebeu salário acima desse valor são rendimentos tributáveis. Bom, e aquela pessoa que não está vinculada a uma empresa, né? Não é registrado. São os autônomos que prestam serviço, também recebem rendimentos que são tributáveis. São os advogados, os médicos, dentistas, que recebem rendimentos do seu trabalho laborativo. Então, também estão obrigados à declaração de imposto de renda. São alguns exemplos de rendimentos tributáveis, né? E os rendimentos isentos, como eu disse. É importante destacar que nos rendimentos isentos, as pessoas que recebem herança, isso é muito comum. Você está no processo de inventário, recebe uma herança, por exemplo, uma herança de R$ 100.000. Muito comum, né?
Essa herança, ela é um rendimento isento na declaração de imposto de renda. E como nós dissemos antes, acima de 40 mil reais já está obrigado a declarar o imposto de renda. Então é importante ficar ligado nesse assunto, porque muitas pessoas estão nessa situação de recebimento de herança acima de 40 mil reais. E o que é o carnê leão, do leão? Carnê leão. Parece um carnê, né? Na verdade, o imposto de renda é obrigatório o recolhimento mensal, ok? Quem trabalha em uma empresa, Renata, já recolhe através do desconto em folha de pagamento. Sim. Mas quem não trabalha numa empresa, como eu te falei, os profissionais liberais, eles precisam também recolher mensalmente. Não, você não recolhe no final do ano, né? No final do ano você vai fazer a declaração de ajuste anual, que é conhecida popularmente como declaração de imposto de renda. Mas o imposto já tinha que ter sido pago mensalmente. E os profissionais que não são vinculados à empresa, eles pagam através do carnê-leão, que é uma antecipação do imposto devido. Isso é carnê-leão. É um pagamento que você faz mensalmente ao fisco, baseado na sua renda, né? Para fazer o cálculo do carnê-leão, tem uma tabela progressiva do imposto de renda, né? Que você vai de 7,5% até 27,5%, tendo, logicamente, a faixa dos isentos, né? Então, isso é o carnê-leão. E tem também a forma de pagar o imposto. Tem muita gente que tem dúvida, né? Como que é calculado esse pagamento? Para uns tem um valor, para outros... Como que é calculado o valor do imposto de renda para uns e para outros? Através da tabela progressiva. Então, nós temos uma tabela que vai de 7,5% a 27,5%. Então, tem algumas pessoas que têm dependentes, por exemplo. Então, se você tem um dependente, o dependente é dedutível, né, do imposto de renda. Então, quer dizer, você pode abater essa despesa mensalmente. Então, algumas pessoas pagam menos porque têm mais dependentes. Pagam menos porque também tem um rendimento tributável menor, que está numa tabela menor. Então, imposto de renda, Renata, é muito pessoal, né? Diz muito como é a sua situação de rendimentos e de despesas, que podem ser abatidas como despesas dedutíveis. Nem todas as despesas são dedutíveis, mas algumas despesas são dedutíveis. Então, diz respeito à sua situação. Não dá para dizer assim, eu vou pagar o mesmo imposto, eu tenho o mesmo rendimento de um colega e vou pagar o mesmo imposto de renda. Não, porque de repente esse outro colega tem mais despesas com médico, com dentista, que são despesas dedutíveis, já entrando, né, nas despesas dedutíveis, despesas com instrução, despesa com escola de filho. Enfim, essas despesas, elas são abatidas para efeito do cálculo do imposto de renda. Então, por isso, alguns pagam mais, outros pagam menos. Outros restituem o que pagou, não é? É isso. E a questão do pagamento também pode ser cota única, mas também pode ser parcelado. Tem muita gente que tem dúvida quanto a isso. E tem um prazo, né? O prazo é até dia 30, né? Para pagamento também. Sim. O prazo para a declaração se inicia no dia 1º de março e termina no dia 30 de abril. E você pode pagar de forma parcelada o imposto ou à vista. Se você pagar parcelado, a primeira parcela já tem que ser no dia 30 de abril. E tem juros, né? Se for parcelado. Sim, tem a correção do Selic. Então, se você tem a opção de pagar parcelado, mas aí é corrigido, as parcelas são corrigidas. 8 vezes, mas tem pessoas que não conseguem pagar em cota única, é bom saber, né? Sim. Que existe essa possibilidade. Na verdade, tem que fazer um planejamento, né, Renata? Porque se você tem um dinheiro disponível e você... Evitar, né? É bom evitar. Você tem que ver o que vai valer mais, né? O dinheiro no banco aplicado ou o Selic no parcelamento do imposto de renda. Tá bom, nós temos várias perguntas de pessoas que fizeram na rua, muita gente com dúvidas sobre imposto de renda. Vamos lá para a primeira pergunta? Bom dia, Renata. Meu nome é Alexandre Mazzarotto. Eu gostaria de saber quem deve pagar o imposto. Muito bom dia, Renata. É bom repetir, viu? Não tem problema, porque de repente a pessoa ligou a televisão agora, nunca é demais essa informação, que é a primeira informação, né? É isso aí. Bom, quem deve pagar? Quem recebeu o rendimento acima de R$ 28.559,70, rendimentos tributáveis. Quem recebeu rendimentos isentos acima de R$ 40.000.
Quem está na atividade rural, acima de 142 mil. Quem tem a posse ou a propriedade de bens imóveis acima de 300 mil, e aí a propriedade de bens, casa, carro, dinheiro em aplicação em banco, ou seja, engloba todos os bens acima de 300 mil, está obrigado a declarar imposto de renda. E quem fez também a operação de alienação, ou seja, de venda de algum imóvel, onde tenha apurado o ganho de capital, Renata, né? Respondendo à pergunta, é muito importante isso, porque as operações de venda de imóveis acontecem todos os dias. E muitas vezes as pessoas não sabem das regras de pagamento do ganho de capital, do imposto sobre essa venda, sobre o ganho nesta venda. Então é importante saber. É, então precisa declarar também quem fez essa operação durante o ano de 2018. Vamos cumprir, né, com a nossa obrigação de cidadão. Tem mais uma pergunta aí do pessoal. Bom dia, meu nome é Zildeni Nascimento e gostaria de fazer uma pergunta. Quem é microempreendedor precisa declarar? Vamos lá para os microempreendedores. Qual é o meu nome? Zildeni? Zildeni, muito bom dia, Zildeni. As regras para o MEI, que é o microempresário individual, elas seguem as regras gerais, ok? Então, se você é um microempresário individual e se enquadra em uma dessas opções que eu já disse anteriormente, aí você está obrigado a declarar, não pelo fato de ser MEI, ok? Então, eu sou o MEI, um microempresário individual, mas eu não me enquadro nas questões de obrigatoriedade, então eu sou dispensada a entrega da declaração. Só observando o seguinte, eu preciso entregar a declaração do MEI, tá? Que não tem nada a ver com a declaração do Imposto de Renda da Pessoa Física, que nós estamos falando hoje, mas só aproveitando o momento, esse microempresário individual precisa entregar a declaração do MEI, do CNPJ, ok? Dizendo lá quanto ele faturou, né? Enfim, é uma declaração também que tem que ser feita, mas não é a do Imposto de Renda, se não se enquadra em nenhuma dessas regras, está dispensado. No caso da pessoa falecida, como é que fica a declaração de imposto de renda? Muito bem, Renata. A pessoa falecida que tem bens, ela precisa continuar entregando a declaração de imposto de renda. Quem faz isso? O inventariante. Então, quando acontece o falecimento, é nomeado o inventariante e aí você continua entregando a declaração que nós chamamos de declaração de espólio. O que é espólio? Espólio é o conjunto de bens da pessoa falecida. Então, você entrega uma declaração inicial, que é no ano de falecimento, entrega declarações intermediárias, que é durante o percurso do inventário, e ao final do inventário, quando concluso tudo, você entrega a última declaração, que é a declaração final de espólio, quando concluiu o formal de partilha, já tem toda a descrição dos bens, a destinação dos bens, para quem vai ficar, tudo, você faz no final. Né? E isso é muito importante porque, até gostaria de complementar, posso, Renata? Claro, com certeza. Bom, isso é muito importante porque, assim, quando você tem o processo de inventário e tem o rol de todos os bens, e aí você pergunta, com que valor eu devo declarar? Porque, muitas vezes, Renata, eu tenho lá um bem que está avaliado a um preço muito maior do que está na declaração de imposto de renda. Porque o que está na declaração de imposto de renda da pessoa falecida é o custo de aquisição, né? Então imagina, se eu comprei um imóvel por 100 mil reais, ao longo do tempo ele sofreu, né, ganhou valorização. E hoje ele está avaliado por 500 mil reais. Sim. A dúvida é, declaro por 500 mil? Sim. Ou por 100 mil? Isso. Não é? E aí que vem um planejamento muito importante de se fazer. Porque a lei, ela permite uma dedução do imposto para imóveis adquiridos até 1988. Então, o que seria importante, os herdeiros entrar num acordo entre eles e pensar, se eu tenho desconto para imposto, para o imposto para bens adquiridos antes de 1988... Então, de repente, seria interessante eu pagar o imposto do ganho de capital, o espólio paga, quem é o espólio? Nós já falamos que é o conjunto de bens, né? É o CPF da pessoa falecida, paga o imposto pelo custo de mercado e cada um já recebe o bem avaliado ao preço de mercado. Por que isso? Porque se eu já tenho a intenção de vender imediatamente esse bem,
Se eu não faço isso, os herdeiros não fazem isso, eles pagam muito mais imposto, Renata. Porque aí, eles pagam, quando eles recebem esse bem, ele recebe ao custo, por exemplo, que eu paguei 100 mil. E aí eu não tenho mais dedução, porque a data é a data que eu recebi. Né? Então, vejam bem, quando você faz uma alienação e você faz um processo de inventário, é importante você planejar a que custo que você recebe esse bem na declaração do imposto de renda. É importante. E isso é uma orientação profissional e muito importante nesse momento, porque de repente você lança um valor e você poderia pagar muito menos imposto. E a ideia é pagar menos imposto e pagar dentro da lei. Né? Sempre dentro da lei, dentro da ética, mas pagar menos, né? Fazer um planejamento a pagar menos. É isso. Vamos para mais uma pergunta do pessoal aí? Olá, Renata. Eu sou o Luiz Carlos. Eu queria saber sobre a declaração do imposto de renda. Eu preciso estar declarando os empréstimos que eu faço no banco, consignado, por exemplo, CDC. Bom dia, Luiz Carlos. Precisa. Se você está dentro das obrigatoriedades de declarar imposto de renda, que nós já falamos bastante da obrigatoriedade, né? Aí você tem um empréstimo acima de R$5.000, já está obrigado a declarar, ok? Ok. E eu falei que nós estaríamos também com outro especialista também. Porque nós estamos falando aqui, gente, de cumprir com a nossa obrigação de cristão. Nós somos cidadãos, nós estamos peregrinando por este mundo. Então, nós precisamos cumprir com a nossa obrigação de cidadão. Nós estamos aqui falando de imposto de renda. E nós também vamos refletir sobre os pequenos delitos. Será que sonegar imposto é pecado? Será que está certo? Como é que está a nossa ética? E falando em ética, ele já está aqui, Lúcio Rangel. Ele é professor de ética e direito. Por favor, doutor, muito obrigada por estar aqui. Bom dia, bem-vindo ao programa Manhã Viva. Bom dia, é um prazer estar aqui com vocês para tentar contribuir para esse tema tão relevante, tão importante. Pois é. Nós estamos aqui falando, dando informações técnicas, né? Tirando a dúvida do pessoal sobre imposto de renda. Mas, doutor, falando agora dos pequenos delitos, né? De gente aqui, eu não vou declarar o leão, não, eu não vou cair na malha fina. Vamos fazer um pouco da reflexão ética sobre isso. O Papa tem falado muito sobre isso, escreveu um livro sobre isso, até separou o pecador do corrupto. Ele elevou o corrupto, na verdade, ele rebaixou o corrupto a um nível até mais preocupante. Né? Ele considerou o corrupto como algo até mais sério. Né? O corrupto, ele não se arrepende, ele é orgulhoso. O pecador, não. Ele se arrepende, ele volta. O corrupto é algo mais grave, né? Que atinge níveis mais graves da consciência. Você concorda, Lúcio? A corrupção é um pecado grave? É uma questão séria, principalmente no nosso país? Veja bem, Renata, tanto a corrupção quanto a ética, elas não possuem gradação. Não existe mensurar ele é menos ético ou ele é mais ético. Ele é menos pecador ou ele é mais pecador. Se falando de ética ou tanto quanto pecado, uma vez cometido, ele não tem um nível de gradação. Então, não é porque envolve uma situação, uma omissão, uma questão de fraudar, de omitir, de sonegar R$2 ou R$2 milhões. Nós estamos na esfera das situações antiéticas. A ética, ela nos coloca diante de três situações. Quero, devo e posso. Nem tudo que eu quero, eu devo. Nem tudo que eu devo, eu posso. Nem tudo que eu posso, eu quero. Pensando no pecado, nesse posicionamento do Papa Francisco, de forma coerente, de forma sensata, eu vejo que ele colocou o corrupto numa situação mais agravante. Por quê? Na maioria das vezes, o corrupto possui a vontade, o ânimos, a intenção. E isso mostra que ele tem o discernimento, ele tem pleno conhecimento do que ele está fazendo, diferentemente do pecador, que por vezes ele foi induzido quando ele num deslize numa situação qualquer da vida, que de repente ele já está no pecado, se arrepende. Agora, muitas das vezes, e aí nós não podemos
generalizar. É claro, existem as exceções, mas na maioria das vezes o corruptor tem a consciência, ele reflete, muitas vezes ele até planeja aquela situação. Então eu vejo como coerente esse posicionamento do Papa Francisco, um posicionamento profundo, né? E comparando, fazendo um paradigma do pecado com a corrupção. Agora vamos falar das sanções legais, né? Vamos dizer, a Vera que é a lei, né? E aqui é a reflexão mais filosófica. É, sonegar um imposto de renda. A pessoa não quer declarar, não quer declarar. De repente a pessoa acredita ali que vai tirar, né? Vai tirar dinheiro do bolso dela, não é interessante para ela. Quais são as sanções legais de quem não declara o imposto de renda? Olha, Renata, são muitas, né? É, mas de 75% a 225% de sonegação. E a omissão na entrega da declaração... Repete, por favor. De 75% a 225% a multa por sonegação. A omissão na entrega da declaração ou a entrega fora do prazo, aí sim traz uma multa de no mínimo R$165,74. É uma multa mínima e ela chega até 20% do imposto devido, essa multa. Mas as penalidades pela sonegação chega a 225%. Então vejam, já nessa linha, logicamente que a gente nem precisaria estar falando isso, mas a Receita Federal, ela tem hoje o maior banco de dados do mundo em termos de informações. Então é importante a gente refletir, tá certo que, como disse o colega aqui muito bem, a ética é aquilo que também a gente faz quando ninguém está vendo, né? O que a gente faz quando ninguém está vendo? Então, o fisco não precisaria estar de olho assim, não é? Mas está. Então, quando você faz uma compra no cartão de crédito que passa o seu cartão, a Receita Federal já sabe, né? Porque a operadora do cartão já faz essa informação à Receita. Quando você vai ao médico, a Receita Federal já sabe quanto você gastou. Então, se o médico não declarou você... Ela já sabe, porque faz o cruzamento dessas informações. Então, vejam, as multas, elas são altíssimas. E aí a reflexão, né? Vale a pena? Vale a pena o risco? Além de você ter que arcar com o pagamento de tudo isso, né? Precisa doer no bolso, Lúcio? Pois não é. Precisaria, né? Existe uma assertiva, uma frase, um pensamento, uma reflexão do filósofo Kant, o filósofo alemão Kant, que eu vejo muito viável para essa temática que nós estamos aqui discutindo no programa de hoje. Se você não pode contar como fez, então não faça. Muitas vezes existe aquela situação, né? O que é muito e o que bom. Não é ético? Qual será esse ponto fronteiriço? Qual será esse marco divisório da ética e da situação antiética, né? Na dúvida, você pode contar posteriormente como fez? Se não, não faça. Um princípio aí que nós arrastamos aí até os dias de hoje nas aulas de ética, que é extremamente aplicável. Então nós estamos hoje, o Renata e eu digo aos telespectadores, vivendo um antagonismo, porque muitas vezes o povo praticando corrupções, e aí o povo vem no dito popular e intitula de pequenas corrupções. Não existe pequenas corrupções. Ou é corrupto, ou não é corrupto. Ou é ético, ou não é ético. Ou é pecador, ou não é pecador. Você acredita então, que começa de pequeno, Lúcio? Envolve uma situação que envolve a moral. E a moral, ela é composta pela educação, pelos costumes, pela religião, pela tradição. E aí eu vejo como crucial, Renata, o exemplo. Então, um pai passa 5 anos ensinando o filho que não pode mentir. De repente, uma ligação em casa de um telemarketing, de alguma questão, de um cartão de crédito, ele fala para a esposa, olha, diga que eu não estou. Ô pai, você não falou que não é, pode mentir? O que foi construído em 5 anos de discurso foi desconstruído com um exemplo. Então, nós estamos, quando estavam dizendo do antagonismo, dessa situação contrastante que nós estamos vivendo hoje, porque o povo pratica corrupção, e aí volto a reiterar que não podemos generalizar, mas o povo pratica corrupção e não quer um governo corrupto, e protesta em face contra um governo corrupto.
E aí nós estamos caindo numa situação visualmente contraditória. Né? Então ele para o carro numa vaga de deficiente, mas é rapidinho, é 5 minutinhos. Ele está no caixa rápido, no supermercado, em que somente 10 produtos. Ele sabe, ele contou que ele tem 11, 12 produtos, mas ele está com pressa. Ele reserva uma roupa numa loja e depois ele compra em outra. Ele não volta para dizer, olha, eu comprei. Porque muitas vezes as vendedoras deixam de vender aquela peça de roupa porque está reservado. Então são situações no cotidiano, olha, porque a TV por assinatura está muito cara. Eu vou fazer, no dito popular, um gato? Eu vou fazer uma situação ilícita, ilegal aqui, mas está muito cara essa assinatura e eu vou dividir com o meu colega, com o meu vizinho, com o meu parente e nós vamos pagar por um ponto só. Então existe uma corrupção por parte do povo, contudo, ele não quer e protesta diante de uma situação de um governo, por exemplo. Então, são situações hoje que nos traz uma reflexão por uma questão de exemplo. Então, nós devemos começar dentro de casa, nós devemos praticar para depois, de modo coerente, não exigir um governo corrupto, não exigir... Fazer a nossa parte. Exatamente. Tem tudo a ver com o período que nós estamos na quaresma. Tem dúvida aqui, para você, Vera, tirar. Como funciona a dedução do imposto de renda a partir dos 65 anos? Bom, a partir dos 65 anos, o rendimento já é tido como rendimento isento. É, então, você, o que você recebe tem um teto, né, R$ 24.900, se eu não me engano, o número exato. Tem um teto, mas é tido como isento o rendimento. Mas, de novo, vamos voltar às obrigatoriedades. Então, essa pessoa tem 65 anos, tinha rendimento, era tributável, e agora é isento o rendimento. Mas ela tem posse e propriedade de imóveis acima de 300 mil. Então, ela está dentro de um item de obrigatoriedade. Ela continua obrigada a declarar, mas não está obrigada ao pagamento do imposto porque não tem o rendimento tributável. Ok? Certo. Empréstimo consignado precisa declarar? Marta Rocha, do Espírito Santo. Marta, declara. Se você estiver dentro do rol de todas as situações em que precisa declarar e você tem um empréstimo consignado, acima de R$ 5.000 é obrigatório declarar. Se você estiver dentro dessas opções que nós já conversamos anteriormente, você precisa declarar sim o empréstimo consignado, acima de R$ 5.000, ok? Quais são as despesas que podem ser deduzidas do imposto de renda? Muito bem, Renata. Essa pergunta é bem pertinente porque muitas pessoas pensam que todas as despesas são dedutíveis do imposto de renda. Então, eu pago lá meu condomínio, é dedutível do imposto de renda? Não, não é dedutível do imposto de renda. Despesas médicas são dedutíveis, despesas com dentistas, psicólogos, fisioterapeutas, despesas com escola de filho, lembrando que tem um teto, né, para dedução com escola, 3.561. Despesa com escola, com pós-graduação, graduação, mestrado, doutorado, também é dedutível do imposto de renda. Despesas com doações, isso é muito importante. Depois nós vamos ter também a fala do Rafael, né, especialista nesse assunto, que vai dar detalhes a respeito de como fazer essas doações dedutíveis, inclusive fazendo algo a mais pelos projetos sociais da Canção Nova. Mas algumas despesas de doações podem ser dedutíveis, né? São despesas que são feitas diretamente a fundos governamentais, fundos estaduais, fundos municipais, ligados a atividades governamentais, ok? Então, depois o Rafael vai falar, mas algumas despesas são dedutíveis na doação, outras não, tá? Essas são as despesas que são dedutíveis. Advogado, é bem pertinente. Eu paguei advogado, é dedutível? Depende. Pode ser, porque se você tem uma ação na justiça onde você recebeu rendimentos tributáveis e você pagou o advogado para esses rendimentos tributáveis, você pode deduzir esse valor também, ok? Então tá bom, gente, você pode continuar participando hoje do programa Manhã Viva,
falando sobre imposto de renda, tirando todas as suas dúvidas. Lembrando que o prazo é até o dia 30 de abril. E até a última quinta-feira, apenas 7 milhões de pessoas declararam o imposto de renda. A expectativa é que 30 milhões de pessoas façam, cumpram a sua obrigação com a Receita Federal, tá certo? E eu quero falar para você que a Água Canção Nova está aqui já, olha. E nós temos condições especiais para pousadas, hotéis, estabelecimentos. E também nós já estamos distribuindo para a região sudeste. Qualquer dúvida, você pode ligar no 3186-2100. Ligue agora e tire suas dúvidas sobre a Água Canção Nova. Nós vamos para um breve intervalo. Espera por nós, vai valer a pena. Tchau. Manhã Viva de volta na sua casa. Obrigada por deixar a TV Canção Nova chegar aí no seu coração. Deus abençoe a sua vida, a sua casa, a sua família já no início desta semana, ainda no tempo de quaresma. E falando em TV Canção Nova, e falando em obra Canção Nova, em obra de evangelização, você já fez a sua contribuição? Nós estamos iniciando um novo mês. Eu quero já pedir para você fazer a sua contribuição e nós iniciamos uma nova ação. Uma ação que vai falar assim, ó. Preste atenção, você faz a sua contribuição mensal e você vai receber na sua revista mensal, tá bom? Um boleto. E aí você vai fazer o seu boleto, nesse boleto extra você vai pagar R$20, tá? Você faz uma contribuição a mais de R$20 e você vai receber todo mês 4 pregações todos os meses durante 3 meses. E olha os pregadores, gente, olha, só tem gente boa. Padre Bruno, Padre Adriano Zandonato, Alexandre Oliveira e Dunga. E todo mês serão conteúdos inéditos, tá bom? Você vai receber na sua casa, o DVD na sua casa, sem custo adicional. E você só precisa fazer uma contribuição a mais de R$20, tá bom? E você vai receber na sua casa, sem pagar frete, sem pagar mais nada, tá bom? Vamos fazer essa ação durante 3 meses, tá bom? Combinado? E vou repetir os pregadores, tá? Padre Bruno, Padre Adriano Zandonato, Alexandre Oliveira e Dunga. A ação, olha o nome da ação, Palavras que Curam. Conteúdos inéditos, direcionados somente para você e a sua família, tá bom? Eu já quero agradecer, que eu tenho certeza que você vai abraçar conosco essa ação, Palavras que Curam. E o Manhã Viva de hoje está falando sobre o imposto de renda. O prazo é até o dia 30 de abril. Mas até quinta-feira da semana passada, apenas 7 milhões de pessoas declararam ao Leão. Mas a expectativa é que 30 milhões de pessoas cumpram a sua obrigação, tá bom, gente? Nós somos cristãos e precisamos, né, fazer a nossa obrigação também de cidadão. Nós estamos hoje também refletindo sobre os pequenos delitos, né? Essas corrupções do dia a dia, é pecado? Sim, é pecado. Nós vamos, né, fazer uma revisão de vida, nós estamos na quaresma. O Papa Francisco, no último dia 18 de março, se reuniu com representantes de contabilidade, administradores lá na Itália. E ele falou que essas pessoas têm sim uma missão importante, porque eles mexem com números, né? E eles estão lá, eles podem ser um instrumento, sim, anticorrupção. Então ele abençoou essa função. Mas e nós, cristãos do dia a dia? Nós precisamos consultar a nossa consciência todo dia e deixar para lá todo tipo de corrupção e delito. Nós precisamos mudar de vida, aproveitar essa quaresma e virar a página. É por isso que o Manhã Viva está falando também sobre esse assunto e lembrando a você a sua missão de cidadão. Nós estamos aqui com a Vera Santos, ela é delegada do Conselho Regional de Contabilidade, diretora da Valicom. Nós estamos com o Lúcio Rangel, ele é professor de Ética e Direito. Muito obrigada pela presença de vocês e nós voltamos a fazer a nossa reflexão aqui. Lúcio, nós estávamos falando sobre o que o Papa, ele se reuniu, né, com representantes, administradores lá da Itália, e ele falou que as pessoas também podem aproveitar as suas funções, né, seus cargos, para ser instrumentos anticorrupção. Depende muito da sua postura ética. Isso é possível, né? Sim, Renata, porque existem situações que são imorais
que são antiéticas, situações injustas e que não estão na lei. Portanto, nem todo ato legal é justo e nem toda justiça necessariamente é um ato legal. Então, muitas vezes, nós vamos nos deparar com situações que a lei está permitindo, um permissivo legal, contudo, um ato que vá contra os nossos princípios morais, que vai contra os nossos dogmas religiosos, por exemplo. E isso nos faz seguir pelo caminho da justiça, pelo caminho da ética, pelo caminho da moralidade, além do cumprimento legal, né? O homem, ele é livre da sua consciência, mas ele é livre, contudo, ele é escravo da sua consciência, né? Então, nós devemos aí ter cautela e, muitas vezes, não só ser bom, não só cumprir o que determina a lei. Isso é fácil. O que se espera de nós? Uma retidão. O que se espera de nós? Que seguimos o caminho da lei, o caminho do permitido. Mas isso chega a ser uma obviedade. É óbvio. Agora, você sair da sua situação de comodismo, você sair da sua situação ali profissional e corrigir uma injustiça, isso é além. Você impedir uma corrupção, isso é além. Além de você estar sendo bom, você está sendo justo. E a questão da consciência, né? Você falou, achei tão forte, você é escravo da sua consciência e na consciência habita o que é certo e errado, né? Com certeza. E muitos desses que praticam essa sonegação, essa corrupção de imposto de renda, já o fazem de modo premeditado. E muitas vezes, mas o pai é misericordioso. Ele é, mas ele é justo. Né? Então nós estamos diante de uma situação da misericórdia do pai, mas nós estamos diante de uma situação de justiça, que ele também é justo. Então cabe a cada um aí. E essa questão também de se propagar para as demais gerações, né? Muitas vezes o filho, toda a descendência, vai seguindo o que era habitual para o pai. Porque dentro da ética e dentro da moral, nós temos aquilo que é comum e aquilo que é normal. Muitas vezes é comum uma situação e muitas vezes é normal. O que é normal? Que é uma norma de comportamento relacionado aos costumes. Dentro dos nossos costumes, do modo de viver, isso é normal? Isso é uma norma? É uma norma o jeitinho brasileiro? Infelizmente, muitas situações está saindo do comum e entrando praticamente quase como uma norma de convivência. E não é. Então, nós temos que parar, que nós temos que refletir, nós temos que parar de moralizar o imoral. Nós estamos numa situação, nós vivemos numa época da sociedade em que a tecnologia, em que as situações mundanas nos levam a moralizar o imoral. Não, é preferível aprender o certo do que desaprender o errado. E o que é certo? Vamos declarar o imposto de renda. Pelo menos é a lição de hoje que o Manhã Viva quer passar para você. É isso, Vera? Isso mesmo. E assim, Renata, é muito bacana saber a respeito da posição do Papa Francisco a respeito dos contadores e administradores, né? O trabalho do contador é extremamente importante, nós sabemos, e agora com o reconhecimento do Papa, para justamente ajudar as empresas a trabalhar de forma ética, ajudar as empresas também a produzir resultados, enfim. É um profissional extremamente importante. E como é bom saber que a Igreja também fala isso. E fala como Deus pode usar esses profissionais para promover o bem comum. Olha que legal, né? Muito que bacana. O Papa já falava sobre política, dizendo que é o melhor lugar a fazer caridade, né? Então, eu estou aqui como profissional da contabilidade também e recebo esta bênção do Papa, né? Como uma bênção missionária até. Vale a pena pegar o texto na íntegra. Sim, muito legal. Então, fico muito agradecida, muito lisonjeada com essa palavra do Papa. E é isso mesmo, dá para fazer com ética, dá para fazer com justiça. Onde quer que estejamos, Onde né? quer que estejamos, isso mesmo. O site da Receita Federal, para quem ainda tem dúvida, rapidinho? Sim, www.receita.gov.br, pode baixar o programa. Tem lá também um perguntão, tá, Renata? Que tem várias perguntas que você pode esclarecer também. E, se possível, procure um profissional da contabilidade, que é a pessoa para te auxiliar.
O Papa Francisco abençoou eles, viu, gente? Eu quero agradecer demais a presença de vocês. Obrigada, Lúcia. A gente quer contar mais vezes com a presença de vocês, tá bom? Foi muito bom. E nós vamos ver agora uma matéria resumindo tudo isso que a gente conversou, tirando dúvidas e repetindo informações que são muito importantes para você, falando sobre imposto de renda. Os passos de Cauã ainda precisam do apoio da mãe Simone. Mesmo assim, já são motivo de comemoração. É que ele nasceu com paralisia cerebral e desde o primeiro ano de vida faz tratamento aqui na Associação Mineira de Reabilitação. Quando ele entrou aqui, ele nem sentava. Aí ele começou a sentar, ter o controle de tronco. Fora os aparelhos que eles doam para a gente não tem condições de comprar. Pelo tratamento, Simone e várias outras famílias não pagam nada. Mas isso só é possível porque muitas pessoas ajudam a instituição das mais diversas formas. Seu Sebastião, por exemplo, destina parte do imposto de renda para a associação. Eu sei que ele está sendo benéfico para alguém. Essa satisfação eu tenho de poder contribuir com essa pequena parcela. Eu sei que meu dinheiro é pequeno, mas é de coração que eu trago. Você não ouviu errado. É possível o contribuinte decidir para onde vai uma pequena parte do imposto pago. É isso mesmo. Pessoas físicas com imposto de renda a pagar ou restituir podem destinar até 3% desse valor a projetos de instituições como essa e sem custo. Porque eu não estou aumentando a minha carga tributária. Eu estou usando, destinando parte do imposto que eu devo para esse fundo que eu escolhi. Ah, eu posso destinar mais do que 3%? Pode, mas nesse caso o valor dedutível é limitado a 3%. Para isso é preciso que o contribuinte faça a declaração pelo modelo completo. Quando eu termino de preencher a declaração e vou no campo resumo da declaração, eu tenho essa opção de verificar lá para esse fundo um limite que eu vou ter de acordo com o imposto, que já está calculado. Quero fazer essa destinação, ele vai me dar qual é o limite de 3% que eu posso escolher. Fundo nacional, estadual ou municipal. Posso doar para qualquer estado ou para qualquer município do Brasil. E se engana quem pensa que o dinheiro que vai para a instituição pode ser usado para qualquer coisa. Quando recebemos o recurso, nós temos que executar conforme aquilo que foi proposto, porque depois nós vamos prestar contas de tudo aquilo que foi executado e que foi gasto. 3% do valor devido ao Leão pode parecer pouco, mas para quem é beneficiado por projetos como esse, faz toda a diferença. Para o Cauã, é a oportunidade de conseguir fazer coisas que para nós são comuns e para ele não. Eu fiquei de pé de planha sem cair pro lado, coisa que eu caí, agora eu parei de cair e consegui escovar dente de planha e fechou o armário onde que guarda a minha escova. Por isso, a solidariedade de milhões de contribuintes podem fazer a diferença para milhões de pessoas. Se parar, como é que os meninos vão ficar sem fazer tratamento, não vai conseguir andar. Pois é, gente, vamos usar o imposto de renda para o bem? Vamos deixar de lado todo tipo de pecado, e pequena ou não? A gente já soube aqui, né? Não existe pequena corrupção, existe corrupção. E vamos usar a nossa declaração do imposto de renda para ajudar tantas instituições. E você sabia que você pode ajudar a Canção Nova? Pois é, vamos tirar suas dúvidas agora para ajudar a Canção Nova, sim. Nós estamos agora com o Rafael Lindenbeck, do Departamento de Contabilidade. Ele vai nos ajudar a entender como ajudar a Canção Nova. Por favor, é possível, sim, Rafael, ajudar a Canção Nova através da declaração de imposto de renda, com nota fiscal? Como é que é isso? Bom dia, obrigada pela sua presença. Bom dia a todos. É possível, sim. E, na verdade, porque a Canção Nova, além de uma instituição religiosa, tem trabalhos sociais. Então, como mostrou no VT, nós contribuintes do Imposto de Renda, podemos ajudar os projetos sociais da Canção Nova com parte do nosso imposto. Que legal, porque tem muita gente que sabe, mas é bom também dar uma reforçada. Nós temos muitas obras sociais, né? Que é a nossa rede de solidariedade. Nós temos o CAC, nós temos o posto, enfim, tem muitas obras sociais. Mas como fazer para ajudar? Então, na hora da declaração do imposto de renda, como mostrou no VT, a pessoa indica a declaração completa, vai na aba Pagamentos e tem lá Doações para o ECA, que é o Estatuto da Criança e Adolescente.
Nessa aba, ele vai destinar para o município de Cachoeira Paulista. Lembrando, não estará a canção nova na declaração. Município de Cachoeira Paulista. Prepara o DARF, o próprio imposto vai dizer se está dentro do limite de 3% ou não. Recolhe esse DARF e aí, para que esse dinheiro seja convertido para obra, ele tem que enviar esse DARF para nosso setor de filantropia. E como é que faz esse envio? Nós temos o e-mail filantropia@cancaonova.com e também pode procurar o setor de filantropia ligando no nosso ramal principal. Liga no nosso tronco-chave e pede para falar com a filantropia. Aí a gente consegue tratar esse documento e reverter esse dinheiro para a obra. Então vamos repetir as informações? Então você faz a sua declaração, né, normal do imposto de renda. Chegando lá, a pessoa? Ela faz a declaração, faz a opção pelo modo completo. Pelo modo completo. Vai na aba pagamentos. Pagamentos. Doação para o Estatuto da Criança e Adolescente. E lá ela consegue gerar a guia. Lembrando que não sairá o nome da canção nova na guia, sairá o nome do município de Cachoeira Paulista. Cachoeira Paulista. Depois a pessoa precisa fazer o quê? Recolher esse DARF e encaminhar para o nosso setor de filantropia. Tá, você recolhe o DARF e depois envia aqui para a Canção Nova. Existem duas formas para você enviar, né? Pelo e-mail filantropia@cancaonova.com, filantropia@cancaonova.com, ou você pode ligar no 3186-2000 e pede para transferir no setor de filantropia, que aí lá eles vão te direcionar. Esse valor vai ser revertido para as obras sociais. Como você já disse, temos o CAC, tem o Progen, tem o projeto de esportes que está começando esse ano. São diversas obras sociais aonde esse recurso vai para lá e depois a gente tem que fazer toda a prestação de contas, comprovar para a Receita que nós aplicamos corretamente esse dinheiro. Que aí vem a nossa contrapartida, né? Temos que ser éticos também na prestação de contas. Nós falamos aqui de ética, então esse dinheiro, ele vai ser revertido para as obras sociais. Tem muitas crianças, né, com renda baixa que tem risco social, que são beneficiadas pelo CAC. O CAC lá tem atividade recreativa, tem aula de música, tem aula de pintura, tem o Instituto Canção Nova, né, que não cobra da aula, né, e não cobra. Tem tantas outras que a gente vai mostrar aqui um dia. Então, a pessoa não custa nada para a pessoa na hora da declaração do imposto. Não muda, não muda nada. Na verdade, não muda nada para você. Você faz a sua declaração do imposto de renda do mesmo jeito. Você vai recolher 3% e vai direcionar para as obras sociais da Canção Nova. Exatamente. A pessoa só vai ter o trabalho de gerar uma guia e recolher. Mas como ela já geraria a guia do imposto, então é um dinheiro bem aplicado, onde ela vai saber a destinação do mesmo. Pois é, não custa nada para você, mas vai mudar a vida de muitas crianças e de muita gente que é beneficiado pela rede social aqui da Canção Nova. E, como o Rafael disse, tem a contrapartida, né? Tem que prestar conta, não tem? Exatamente. Por isso que nós temos um setor de filantropia, pessoal altamente capacitado, que vai tratar esse dinheiro, orientar a área social para que a prestação de contas seja feita corretamente. O dinheiro tem que mesmo ir para um lugar destinado para isso. Exatamente. Ele tem que ir para aquele fim. Não pode ser para um fim difuso. Pois é. E tem muitas necessidades, né? Não, com certeza. Se a gente for colocar aqui as necessidades da nossa área social, é algo muito, muito complexo. E principalmente o resultado que a gente vê. Por exemplo, o projeto do Progen, que é o Geração Nova, forma jovens para o mercado de trabalho. No meu setor mesmo, eu já tenho alguns jovens que vieram desse projeto. Então, é na prática o resultado. Isso é muito bonito. E tem o Bom Samaritano. Vamos falar um pouquinho do Bom Samaritano? Acolhe quem lá? O Bom Samaritano, ele acolhe pessoas em situação de rua. Então são andarilhos, pessoas que têm algum problema na vida, acabam por algum motivo caindo aqui e lá eles recebem corte de cabelo, banho, assistente social, uma roupa limpa, para que ele possa, quem sabe, ali dar um novo rumo na vida dele, né? E a nossa localização aqui em Cachoeira Paulista, né? A gente fica entre São Paulo e Rio, então passam muitos andarilhos sim, aqui. Sim, é uma rota bem, bem comum de ter andarilho, né? E outra coisa importante, né? Dentro dessas obras sociais é aplicado o Carisma Canção Nova, que isso é o mais importante, né? Então, gente, vamos fazer o bem, né? Vamos cumprir a nossa obrigação de cidadão, né? E fazendo o nosso dever de cidadão, fazendo a nossa declaração de imposto de renda, tá certo? E fazendo nossa declaração, recolher para alguma instituição
E quem sabe para a Canção Nova. Estou fazendo esse convite para você. Declare para a Canção Nova. E a Canção Nova vai fazer a sua parte de destinar esse dinheiro para as obras sociais. Ajudar um andarilho, ajudar uma criança que está precisando, tirar o adolescente de uma situação de risco das drogas. Então faça a sua parte, né, Rafael? Exatamente. E deixo aqui também, como o programa é curto e tudo mais, quem tiver dúvidas sobre a doação, pode procurar nos canais que eu falei. No e-mail filantropia@cancaonova ou também pedindo o setor de filantropia pelo telefone. A gente está lá para orientar e auxiliar também quem puder ajudar nesse tempo de imposto de renda. Então vamos passar de novo os contatos bem rapidinho? Vamos lá. O e-mail é filantropia@cancaonova.com ou então ligar diretamente no 3186-2000 e pedir pelo setor de filantropia. Então tá bom, Rafael. Muito obrigada pela sua presença. Eu que agradeço. Tomara que cheguem muitas doações. Na verdade, uma pequena participação das pessoas com a declaração do imposto de renda. Nós estamos contando, tá bom? Com você. Deus abençoe, Rafael. Muito obrigada. Depois você me conta, tá bom? Conto, e eu sim. Vou fazer a minha participação. Agora eu aprendi. Legal. Tá bom, gente? E agora, lembrando da nossa Festa da Misericórdia, tá, gente? De 26 a 28 de abril, Festa da Misericórdia, com o padre Fábio de Melo, gente. Gabriele Sanchotene e muitos outros. Você não pode perder. Vou repetir a data. Você sabe que a Festa da Misericórdia aqui é tradicional. Vem uma multidão aqui para Canção Nova. Então, olha a data, 26 a 28 de abril, no final desse mês já, tá? Vai estar presente, já confirmado, Padre Fábio de Melo. A Gabi Sanchotene, ela vai estar também, ela já está morando aqui em Cachoeira Paulista, vai estar aqui, uma grande Festa da Misericórdia. Prepare a sua caravana, dá tempo ainda, tá certo? E eu, obrigada pela sua presença, obrigada pela sua companhia hoje no Manhã Viva. Eu espero você amanhã no programa, às 9h40 pela TV Canção Nova. Deus abençoe você, a sua família e a sua vida. Um grande abraço. Tudo da Canção Nova em um só lugar. Canção Nova Play.